Nessa disputa, partiu Mbappé! Gol da França! Não vai pegar, Martínez, desculpa. Você é um baita de um pegador. Você acertou duas vezes o lado, mas do Mbappé não vai pegar. É diferente. E Lionel. Vem Lionel Messi. O melhor do time também bate do lado argentino. Uma batalha entre o futuro já presente e o passado que ainda é presente. Perfeito. Vem Lionel Messi na bola. Ele contra o gol, Lloris. Momento chave da carreira de Messi. Partiu pra bola Lionel Messi. Gol da Argentina. Que facilidade. Muito nervoso, hein, Messi? Pelo amor, tá nervoso, ai, cara, o que que aconteceu? Gente, alguém precisa pegar a final de Copa do Mundo? Quase que o Lloris voltou ainda, ó. É que ele, olha, se bate um pouquinho pior, o cara pega, hein? Olha a cor da chuteira. Ele contra Dibu. Partiu pra bola. Como? Dibu Martínez! Dibu Martínez pega pra Argentina! Ele é monstruoso. Contra a Holanda, o Messi falou. Quando ficou determinada a disputa de pênaltis, a gente sabia. Tínhamos uma vantagem, porque no nosso gol está Dibu Martínez. Ele cai no canto e... Entrou para bater. Dybala. Irmão, o Dybala tá com bala, Lloris. Tá com bala, Dybala. Vamos ver agora. Paulo Dybala. Ele contra Lloris. Partiu Dybala. Gol da Argentina no meio. Que drama. Que final. Cara, é essa, Denilson. Irmão, se calça 47, ai, pai. Se até o pé, Cazé, se o homem calça 47, já era, hein? Termina a tua trajetória nessa Copa e na tua carreira profissional. Tchouaméni na bola. Ele contra Dibu Martínez. Partiu pra bola. Tchouaméni pra fora! É. Pra fora! Ele mexe com a cabeça. O Dibu Martínez monta um triplex na cabeça dos franceses. Ele tava na bola de novo, hein? Esquece, irmão. Esquece. Ó, ó, ó. Ele não tá nem aí, cara. Vem Leandro Paredes pra bola. A Argentina em uma situação muito privilegiada. Cadíssima. Leandro Paredes na bola. Ele contra Lloris. Partiu pra bola. Leandro Paredes. É gol da Argentina. E agora é o seguinte. Se fizer, acabou. 36 anos de história viram poeira. 36 anos de história viram pó. Eu falei pra você que o Lloris não era pegador de pênalti, que poderia trocar. O que que você falou? Bobagem. Tá aí o Lloris. Como é que ele falou? Bobagem. Lloris, quando vai pra bola, parece uma ponte, irmão. Ele vai e faz lá em cima e volta. Se perder, acabou. Colo Muani na bola. Ele contra Dibu Martínez. Colo Muani, é gol da França. O garoto também soltou um petardo. Falou, sai de mim, responsabilidade. Já teve uma bola do jogo, né? E o Dibu fez um milagre absurdo, absoluto. Não vai arriscar de novo, hein? Nossa, olha, ele quase pegou só com o, pé. O Dibu, cara. E agora quem vai? Para colocar a Argentina de novo no hall das campeãs. Para transformar a Argentina numa tricampeã do mundo. Vem Montiel. Vem Gonçalo Montiel para a bola. O chute mais importante. O chute que carrega uma nação. Quase 50 milhões de argentinos juntos com Montiel nessa bola. Para, de repente, se redimir do pênalti que fez na prorrogação. É o Gonçalo Montiel. Gonçalo Montiel. Gol! Argentina! Campeã do mundo! Argentina é campeã mundial! Argentina é tricampeã do mundo! 36 anos depois! Argentina de Lionel Messi! Argentina de Maradona! Argentina é campeã do mundo! Nos pênaltis, no drama, como tinha que ser! Com uma geração inteira carregando nas costas uma vida, 36 anos, e a Argentina sai da fila,
A Argentina vai para o título. E Lionel Messi, enfim, pode se abraçar a Diego Maradona e ser reconhecido pelo futebol que jogou, pelo gigantesco ser humano e jogador que é. Lionel Messi, campeão do mundo, Argentina, campeão mundial. E onde está? Aí está ele. Simplesmente o maior de todos do futebol argentino ao lado de Diego Maradona. Lionel Messi, que lutou, que remou e que talvez esteja hoje se despedindo da seleção argentina. O seu momento chegou, cara. Você é especial. Você é o futebol, Lionel Messi. Você joga muito. Você joga demais. Não tem igual. Não tem igual. Simplesmente Lionel Messi. A Argentina campeã do mundo. E fica para a história. No momento que ele se despede das Copas. No momento que ele se despede da seleção argentina. Ele conduz uma nação. Conduz 50 milhões de argentinos à glória máxima. Ao título mundial. Gigante. E eu não sei como ele contém as lágrimas nesse momento. Tem alguém que não está contendo, porque, né? Ele é o futebol. Lionel Messi, simplesmente espetacular. Argentina campeã do mundo. E obrigado, França, também, por nos proporcionar esse jogo maravilhoso. Acabou a Copa de 2022. E acabou com a campeã mundial. Argentina, campeã do mundo. Agüero pode comemorar. Tricampeã mundial. E esse goleiro, um gigante, Dibu Martínez, há 4 anos estava nas arquibancadas, vendo a Copa do Mundo como um torcedor. E ele agora não se junta somente a Maradona. Ele está de mãos dadas também ao nosso rei, ao máximo, ao maior de todos, a Pelé. A Argentina é campeã do mundo. E a Copa do Mundo de 2022, ela foi mágica, Cazé. Ela foi mágica e que capítulo final Argentina e França escreveram, a gente escreveu também. Se talvez tivéssemos que fazer uma final perfeita, a gente não descreveria essa final. Se chegasse ontem para você e falasse, Luiz, descreve a tua final perfeita, você não escreveu.